Para manter os estoques, o Hemonúcleo de Pato Branco precisa de 25 doações diariamente. Mas no mês de fevereiro, a média foi de 11 doações por dia. Um número baixo que tem preocupado a coordenação por conta da proximidade do feriado de carnaval, quando as doações costumam cair ainda mais. Justamente por isso, o horário de atendimento nesta quinta e sexta-feira será diferente. É uma operação pré-carnaval. Para garantir o nosso estoque, nessa semana, não vamos fechar para o almoço. Então, o nosso horário de atendimento vai ser das 8 da manhã até as 16h30. Silvia explica quem pode se tornar um doador. Qualquer pessoa pode ser um doador, não há nenhuma distinção quanto ao tipo sanguíneo da pessoa. Ela precisa estar em boas condições de saúde, ter dormido bem e ter se alimentado bem antes de vir fazer a doação. Com relação à idade, qual a idade mínima e idade máxima? A partir dos 16 anos já é possível ser um doador, porém, até os 18 anos é necessário ter uma autorização escrita dos pais. E a partir dos 18 já pode vir doar. O Luiz veio fazer a sua parte antes do feriado. Ele sabe a importância que a sua doação tem. Quanto mais pessoas doarem, acho que a gente incentiva mais as pessoas e a gente tem que fazer o bem, né, para quando a gente precisar um dia também ter esse sangue e ter essa oportunidade de saúde, né? O horário especial de atendimento aqui no Hemonúcleo vai seguir até a sexta-feira. Na semana que vem, na segunda e terça, o Hemonúcleo estará fechado e o atendimento volta na quarta-feira. Abre às 8 horas da manhã e segue até às 11h30 da manhã. Reabre à 1 hora da tarde e segue aberto até às 4h30 da tarde.